Fala aí, rapaziada do canal Tranquilidade. Sou Natanael, tô aqui para mais um vlog com vocês aí, beleza? Quinta-feira, falei que ia estar em Floripa, dormi até tarde, beleza aí? Então eu vou mostrar a vista aérea. Vou subir um pico do morro aqui alto aqui, vou bem alto mesmo. Vou mostrar para vocês aí a vista lá de cima aqui da região aqui de Biguaçu aqui. Vamos puxar a ilha lá de cima também, a ponte lá de cima. Tá com sol, tá com tempo nublado. Tomara que eu não pegue a chuva. Que eu melhorei, ó. Garganta tá mais ou menos aí, uns 80% melhor aí. Beleza? Então eu vou subir um morro. Esse morro que tá, quer dizer, atrás aqui, né? Ao contrário, ó. Vai pra lá. Beleza? Então eu vou subir lá. Me acompanha, que é tudo nós junto e misturado. Valeu! Bom, como. Como sempre aqui tá ventando. É de esperar novidade aí. Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui embaixo aqui como é que é. Aguenta aí. Ver tudo. O problema é que eu tô num barranco aqui ruim aqui, ó. No meu lugarzinho lá tem gente, ó, senti um lá. Arrumei um lugar aí melhor aí, ó. Isso aqui é Biguaçu. Certo. Tentar achar minha casa daqui, mas difícil. Olha lá o marzão. Sabia aqui, ó. Ele é fêmea, deve estar com ninho aqui. Onde é que eu cheguei aqui? Ele saiu voando igual um louco. Bom, rapaziada, eu vou descer aí. Se eu focar com a luz pra cá, olha só. Ele meio que vai escurecendo. Agora nem tanto, só foi ligar a câmera. Beleza? Senta aí.
Eu agora eu vou descer essa ribanceira aqui, rapaziada. Olha lá. Lá pra trás, Biguaçu. Beleza, hein? Devagarzinho eu vou descendo aí, beleza? Já volto aí. 3, 2, 1. Ó, pra vocês de Campo Mourão que não conhecem, ó. Aí o Minha Casa Minha Vida são essas casinhas, né? Olha como é que é aqui. Mesma coisa. A diferença aqui é apartamento. Aí. Olha aí, tamanho do. Só pra vocês ficarem um pouquinho de água na boca, agora focou lá atrás, ó. Aí vai embora, não para atrás das árvores, ó. Vai embora. Beleza. Salve aí, rapaziada. Finalizei esse vídeo aí pra vocês aí. Esse aqui é o melhor canto da casa com iluminação, então é nóis. Tem visita, tá com barulho, não dá pra finalizar a gravação, então arrumei um canto aqui. Inscreve-se no canal, dê o seu like, dê o seu joinha aí. Prometi que ia pra Floripa hoje. Perdoa eu aí, não deu pra ir. Entendeu? Acordei tarde. Então inscreva-se aí no canal, compartilha. Na descrição desse vídeo aí tem o meu Instagram. Entra, se inscreva lá no meu Instagram. Beleza, rapaziada? Tudo de bom pra vocês aí. Valeu. Amanhã, se der certo, tem mais vídeos. Valeu.